sempre que subir seu nível de piloto, você ganha uma rodada de prêmio. Você ganhou sua primeira rodada de prêmio. Você pode ganhar uma bolada em créditos, pacotes de modificações ou até mesmo um carro novinho. Pressione A para parar de rodar e ver o que você ganhou. Você ganhou um carro novo. Parabéns por completar sua primeira corrida. Pressione A e eu vou apresentar a você a turnê mundial NASCAR. A turnê mundial NASCAR tem 5 expedições com múltiplas corridas. Aqui você dará a volta ao mundo, levando esses carros incríveis, desde pistas ovais lendárias até as pistas de rua mais desafiadoras do planeta. Durante o caminho, você enfrentará um novo nível de competição, provando a capacidade vencedora da NASCAR contra os campeões das principais ligas de corrida do mundo. On this expedition, you'll be racing the classics, tracks that have served the spectacle of stock car racing since the very beginning of NASCAR. And what a spectacle it is! Fans watch from the high banking as the cars scream by, wind and rubber flying everywhere. As a driver, the view is even better as you'll navigate through the pack, drafting off the driver in front and waiting for the moment to pass. You'll not only race on classic ovals, but also the road courses that snake through the infield and out onto the bank straights, all on the finest tracks America has to offer.